O sol escorria lentamente sobre o horizonte da savana, tingindo o céu com tons de laranja queimado, dourado e vermelho profundo, como se os céus também prestassem uma homenagem silenciosa ao soberano que estava prestes a fazer sua última travessia. O vento soprava suave, arrastando consigo o cheiro da relva seca, do pó quente e do distante murmúrio da vida selvagem. Em meio a essa imensidão que parecia infinita, um leão caminhava com passos pesados, mas dignos. Cada movimento revelava o desgaste dos anos, mas também a grandeza de quem havia vivido como um rei. Esse leão era Makalo, o governante supremo da savana por 10 longos e gloriosos anos. Um líder cuja presença fazia a terra tremer, cuja sombra impunha respeito e cuja história era contada pelos mais velhos e temida pelos rivais. Makalo não era apenas um líder de um grupo de leões, ele era o coração da savana, o rugido que marcava o início e o fim de cada ciclo. Agora sua jornada aproximava-se do momento final. Makalo caminhou até o topo de uma colina antiga, uma elevação de terra e pedra que ele conhecia desde jovem. Era ali que ele vigiava seu território, onde rugia em noites de tempestade, onde observava o nascimento da estação das chuvas e o retorno dos rebanhos migratórios. Era ali que ele se tornara rei, vencendo, com garras e coragem, o antigo líder que um dia governou aquelas terras. Agora ele retornava àquele lugar não para vigiar, mas para se despedir. Ele ergueu a cabeça e fitou ao longe. Seus olhos, ainda cheios de profundidade, capturaram a imensidão de seu reinado. Cada parte daquela terra despertava nele uma memória. O vale onde caçou pela primeira vez, o rio onde com sua primeira companheira assistiu seus filhotes beberem água, as sombras das acácias onde repousou depois de batalhas duras, o campo aberto onde enfrentou rivais que ousaram cruzar sua fronteira, uma vida inteira desenhada naquele chão. Makalo o inspirou profundamente. E o ar seco da tarde pareceu aquecer seus pulmões com a mesma vitalidade que o acompanhara por tantos anos. Mas agora, a respiração vinha lenta, arrastada. A velhice não era seu inimigo. Era apenas o encerramento natural de uma história grandiosa. Ao longe, 3 jovens leões observavam com atenção. Seus filhos, seus herdeiros, eles não se aproximavam, embora desejassem. Sabiam que aquele não era um momento para ser dividido. A despedida de um rei é solitária, silenciosa e sagrada. Makalo sabia que seus filhos o observavam. Ele podia sentir seus olhares, sua inquietude, sua mistura de orgulho e dor, mas não olhou para eles ainda. Primeiro, precisava olhar o mundo que deixaria para trás. O vento levantou sua juba, agora marcada por fios grisalhos que reluziam sob o sol poente. Sua força havia diminuído, mas sua presença ainda dominava o espaço ao redor. Mesmo em seus últimos momentos, Makalo não parecia fraco. Parecia eterno. Ele se deitou devagar sobre a terra. Acolheu o toque áspero do solo como quem reencontra um velho amigo. O chão quente sob seu peito lembrava-lhe de quantas noites havia passado ali. Sentindo seus tremores ao ouvir manadas correndo, acompanhando a vida pulsar debaixo dele, fechou os olhos por um instante e memórias o envolveram como uma brisa suave. Lembrou-se da época em que era apenas um filhote curioso, correndo entre seus irmãos, tropeçando nas patas ainda desajeitadas. Lembrou-se de sua mãe, forte e vigilante, que o ensinou a ser destemido. Lembrou-se das primeiras caçadas, das primeiras derrotas, das primeiras conquistas. Lembrou-se especialmente do dia em que virou rei. O antigo líder era poderoso, experiente. A batalha foi longa, marcada por poeira, rugidos e golpes que ecoaram pela savana inteira. Makalo venceu não pela força bruta, mas pela coragem que se acendia em seu peito como fogo puro. Quando rugiu naquela noite, anunciando sua vitória, até as estrelas pareciam ouvir. Esse rugido marcara o início de um reinado que seria lembrado por gerações. Makalo abriu os olhos novamente, encarando o horizonte pela última vez. Ele não via apenas terra, ele via seu legado. Viu as rotas dos animais migratórios que ele aprendera a proteger. Viu as sombras das árvores onde descansara com suas fêmeas. Viu o espaço onde seus filhotes deram os primeiros passos. Viu territórios conquistados, batalhas vencidas, tempestades enfrentadas. A savana inteira parecia curvar-se diante dele. E foi então que Makalo finalmente olhou para seus filhos. Eles se aproximaram um pouco, ainda com cautela. Os 3 eram fortes. Juba espessa, músculos firmes, olhares intensos, carregavam em si o sangue do rei. E isso era visível até para as aves que sobrevoavam o céu. Makalo sentiu orgulho, sentiu paz. Eles estavam prontos. Com um pequeno movimento de cabeça, ele os reconheceu. Um gesto simples, mas carregado de significado. Não precisava de palavras. Os filhos entendiam tudo no silêncio. Os jovens leões se ajoelharam brevemente, em um instinto ancestral de reverência ao líder que os formou. Eles não choravam,
Leões não choram, mas seus corpos tremiam com a dignidade silenciosa que acompanha as despedidas verdadeiras. Macalo inspirou mais uma vez, profundamente. Queria guardar para sempre o cheiro do seu reino. O perfume misturado da terra quente, do mato seco, da vida selvagem. Queria eternizar a sensação do vento passando por sua juba. Queria manter para sempre a visão da savana que cuidou e amou. E então, fez aquilo que ninguém esperava. Macalo não foi um rugido poderoso como aqueles que marcaram sua juventude, mas foi um rugido cheio de grandeza, de história, de despedida. Aquele som profundo reverberou por todo o território, atravessando vales, rios, campos e alcançando cada criatura da savana. Os antílopes pararam, as zebras levantaram a cabeça, os elefantes silenciaram. Até o céu pareceu escutar. Era o rugido final do rei. Quando o eco se dissipou, Macalo sentiu o peso da vida deixando seu corpo aos poucos. Mas esse peso não o incomodava. Pelo contrário, era suave, acolhedor, como se a própria terra o chamasse de volta para si. Ele deitou a cabeça sobre o chão, fechou os olhos lentamente e se permitiu descansar. A savana ficou em silêncio por alguns instantes. Os jovens leões se aproximaram. Um tocou sua fronte, outro tocou sua juba. O terceiro deitou brevemente ao seu lado. Era um ritual silencioso, uma despedida entre guerreiros. Não havia tristeza, havia honra. Macalo partira como viveu, como um rei. Os filhos se levantaram juntos. As sombras da noite começavam a se alongar, como um novo manto cobrindo o reino. Os jovens leões olharam para a savana, para o horizonte, para o legado que agora os pertencia. A vida continuaria. O ciclo se renovaria. Macalo não estava mais ali, mas sua presença permaneceria para sempre na terra, no vento, nas histórias e no rugido de cada novo amanhecer. Porque um rei não morre, ele apenas passa o trono adiante. Se gostou, considere se inscrever no canal.